Bom dia, pessoal. Nós hoje estamos fazendo nossos almoços já. Aqui um tomatezinho picado com pimentão. Aqui uma linguiça calabresa. Meia linguiça calabresa, um tomate e dois pimentão. Aqui eu estou fazendo uma canjiquinha para comer com molho. Que delícia, ó. E depois estiver pronto, pessoal, eu mostro vocês como vai ficar, ó. Aí aqui, como eu fritei ontem a linguiça, a panela ficou assim. Só, pessoal, não é sujeira. É porque ficou aquele garradinho da linguiça. Isso aqui fica uma delícia no molho. Aí eu vou pegar aqui, está sentindo um gás. Vou estar botando a panela aqui e vou fritar a linguiça. Ó. Deixa eu dar uma fritada. Vou estar. Aí, pessoal, o tapete lindo, ó. É minha irmã que faz, ó. É tirinha de confecção. Olha que lindo o tapete. Muito bonito o tapete dela. Vou estapar uma colher aqui para poder mexer a linguiça. Só isso aqui, ó, não, é lixo orgânico, ó. Isso aqui eu pego e jogo no meio da bananeira. Por isso que eu junto aqui, pra mim poder jogar na bananeira. Pra ficar lá, né, vira material orgânico pra as plantas. E se eu quiser também botar no miocário desde que tá ali, eles têm o próprio miocário ali. Deixar fritar bem fritinha. Aí depois já jogo o pimentão aqui. E o tomate. Fica um cheiro muito bom. Fica aquele molho gostoso a gente comer com canjiquinha. Vou deixar o fritão aqui. Pessoal, vou mostrar pra vocês no sabão caseiro que eu faço. Pensa num sabão bom, ó. A esponjinha é novinha, ó. Ela tá novinha. Quer ver? Ó, ó, tá nem molhada, não tá. Ó, não tem nada. Quer ver? Vou estar molhando aqui. Ó. Eu vou deixar a receita aí pra frente fazendo. Quer ver, ó? Ó, como é que começa a dar espuma, ó. Ó, ele é muito bom. Ó. Eu vou fazer essa receitinha no canal aí, um vídeo pra frente aí. Não sei o dia certo, mas eu vou fazer. Aqui é outro, é o mesmo sabão, só que aqui já tá acabando. Eu tô usando, eu uso ele direto. Ó. É muito bom, ó. Vou fazer pra vocês verem. E é bom e limpa a panela muito bem. É muito bom mesmo. Vou secar minha mão aqui agora. Pra mostrar pra vocês como é que tá ficando. Ó. Fica bem fritinho, tá?
O cheirinho tá muito bom, né? Agora eu vou estar preparando o tomate aqui. Vou ver se tá botando. Tá meio difícil de eu colocar, porque eu tô gravando. Tô gravando, se for um celular com a mão, eu tenho com a outra, senão aí fica difícil. Aí cozinha de molho. Minha cozinha que tá aqui. Vou dar uma mexida nela. Tá ficando grossinha. Está tampando de novo. Está mexendo aqui de novo. Acho que vai dar barulhozinho, né? Eu vou estar ali apanhando a cebolinha verde. Vou me botar naquele molho. Fica muito bom. Vou estar lá. Olha, pessoal, que franga bonita que tá aqui, olha. Ela é cheia de desenho. Ela tá conseguindo que a Mel tá aqui e corre atrás dela. Olha que franga linda. Muito bonita. Pão, cebolinha aqui, ó. Pessoal, vão apanhar sempre as folhinhas de fora, ó. Aí fica miudinho no meio, ó. Apanhar sempre as de fora. Aí fica pequenininho do meio, ó. Põe um temperinho aqui também. Isso aqui, pessoal, é orégano. Muito cheirosinho. Esse aqui, pessoal, que eu esqueci o nome. Mas quando eu lembrar aí, eu falo com vocês. Olha lá, a minha filha lá em cima, ó. Tudo bem? Olha lá, ó. Lá no andar de cima. Tudo tranquila. Depois vem cá botar o negócio no fogão. Olha lá, nós vamos fazer uma broa lá no forno dela, lá, ó. Bolo. É bolo, né? Não é de fubá? Ah, então tá bom. Não, é de fubá a sua? Oi? A sua é de fubá? Não. Aí ela vai ensinar a fazer bolo. Não, hoje não. Já ensinei esses dias. Hoje não. Não. Hoje não. Então tá bom, vou lá que são pra quem ela. Então falou. Já piquei a cebolinha e os outros temperos. Tá aqui. Separei um pouquinho pra cada tempero. Pra cada coisa aqui, ó. O molho. Vou botar aqui. E depois vou temperar a canjiquinha. Pensa num molho bonito, tá? E cheiroso. Daqui a pouco já pode religar, que já é rapidinho pra cozinhar. Aqui tá na canjiquinha. Pessoal, tem que ter cuidado com a canjiquinha, porque ela pula. Então, pular onde bater, dá uma queimada. Por isso que eu faço fogo bem baixinho, ó. Porque eu tenho sininho de pular e queimar.
Já tem arroz, já tem feijão aqui, ó. E sobrou arroz de ontem. Aí dá pra nós, é duas pessoas só. Aí pouca comida dá. Só agora eu vou estar ali, lá colhendo quiabo. O quiabo colher lá. Aí vou estar lá colhendo. Porque já tá quase passando já. Gosto pra colher. Um galinhazinho de pintinho aqui também, um galinhazinho. Três pintinhos. Olha o morango. Tá bonito. Já tem hora que colher, ó. Agora tá aqui no chão porque não vou conseguir ficar segurando tudo. Acabou. Só tem as flores. Um pouquinho bem com pão. Está me mostrando a condensa. O inhame está ficando bonito. Ó. Grandão já o pé. Está me mostrando a condensa, como é que tem condensa. Dando bastante condensa. Até mostrei no vídeo aí, anterior aí para trás, mas condensa. Ó, mas tem muito, ó. Aqui, ó, bastante condensa. Esse aqui, como é que tem, ó? É uma delícia essa condensa. Tem madura. Muita fruta. Graças a Deus. Ainda tá de manhã, pessoal. Ainda tá bem cedo. Solzinho já saiu. Ó. Desce. Quase 9 horas. Hoje é segunda-feira. O inhame. Aí, pessoal, peguei uma cebolinha de cabeça também. Nem foi uma toda. Um pouco só. Vou me botar ali. Tá no meio do aqui, ó. Tem esse peixinho aqui com a mão só. Eu vou até deixar. Vou deixar cair um pouco aqui, ó. Então, um pouquinho de cebola de cabeça. Que é aquele molho bom, gostoso com caldinha. Bota em cima ali do prato. Depois, fica muito, muito bom. Esse molho aqui também tá quase pronto já, pessoal. Vou fazer um molhozinho de tempero só para me botar na canjica. Um vídeo aí, pessoal, aí atrás eu fiz uma rosquinha da massinha que eu fiz. Olha o pão que eu fiz com aquela massinha, olha. Tá até aí para trás aí, né, nos vídeos anteriores aí. Pensa num pão cheiroso, gostoso. Olha que eu... pra frente, nos vídeos aí pra frente, eu vou fazendo pão.
Vocês vão ver que delícia que é. Quem fazer aí vai gostar muito. Pode fazer que vai ficar muito bom. Aí eu boto dentro dessa bolsinha assim, ó. Pra não, assim, não ficar pegando ar. Ele é muito gostoso e muito cheiroso. Quem fazer aí vai gostar. Eu tô aqui fora, pessoal. Vou limpar uma banana d'água. Eu gosto muito de banana d'água na comida. Picadinho. Espanha uma banana d'água ali, tá madurinha. Pessoal, olha que rosa linda que saiu aqui. Ela não tinha abrido ainda não, mas ela abriu, olha. Que linda rosa. Tem laranja aqui, ó. Eu ia até cortar esse pé de laranja aqui. Não tava dando laranja, achei que não ia dar laranja. Mas agora ele começou a dar, ó. Ele já tem bastante tempo. Achei que ele não ia dar laranja, mas aí começou a dar. Agora não vou cortar não, pessoal. Vou passar aqui. Apanhar. É banana. Vamos ver o que tá aí, né? Mentinha, né? Tava madurinha. Vamos ver o que tá. Nós bota no saco assim, ó, pessoal. Pra o bicho não ficar mexendo. Isso, pai. Ai, madurinha. Que delícia, ó. Vou tá botando aqui em cima da tabata, no banco dela. Poder apanhar mais com a mão só. Até caiu. Pintadinho. Mas três tá bom. Ali tem mais, mas trêszinho já tá bom. Já eu tô cortando um alho aqui, ó. Aí eu até piquei e botei aqui, porque não tem como eu gravar assim com a mão e fazer tudo direitinho pra eu mostrar pra vocês. Porque eu tô sozinha, o Marcelo não tá aqui, ele tá trabalhando, hoje eu tô trabalhando na panela, ele não tá focando. Aí não tem como, eu boto aqui cebolinha, cebolinha verde, temperinho. Dá uma fritada. Tá vendo? Foi sempre sobra, não tem? Aqui eu vou fazer isso. Eu vou botar aqui e vou puxar o temperinho pra cair aqui dentro, ó. Mas vamos fazer do jeito que a gente pode, pessoal. Aí aqui eu vou dar uma fritadinha. Esse temperinho aqui já é pra eu botar na canjiquinha. Pensa um temperinho bom que fica na canjiquinha. Aqui eu vou botar uma massinha de tomate. Ali já não é tomate, coisa. Ali já é uma massinha de tomate que eu vou botar aqui, ó. Não preciso botar tudo. Aí eu vou fazer assim, ó. Eu gosto da canjiquinha com a cozinha. Eu vou botar um pouquinho d'água para dar uma cozinhadinha nesse molho. Água limpinha, nascente. Aí depois eu jogo esse molho ali dentro. Vou deixar dar uma cozinhadinha. Fervurinha, aí eu jogo aqui dentro da canjica, ó. O meu molho aqui, como ficou. Vou
de pessoas que estão perdendo. Agora eu vou jogar ele, vou desligar aqui, vou jogar ele aqui dentro. Pensa no bom que fica isso. Ó. Uma delícia. Vou deixar dar um fervurinho. Pessoal, eu vou botar uma pimentinha ali naquele molho que eu fiz. Essa pimentinha eu ganhei. Eu nem sei o que foi colocado aqui, mas pensa numa pimentinha boa. Eu vou dar uns pinguinhos aqui dentro. Dá uns pinguinhos aqui dentro. Uns pinguinhos não, foi até um golinho bom. Mas ela não é de queimar muito. Eu vou estar mexendo aqui. Fica gostoso, hein? É uma comidinha sempre, mas muito gostosa. Eu vou estar arrumando o prato aqui, olha. Olha que quentinho que ficou. Já ferveu. Vou estar colocando aqui, ó. A canjiquinha. Primeiro, pessoal, a gente comia muito no colégio. Coisa assim, ó. Eles faziam muito no nosso colégio aqui. Uma delícia. Só que fazia mais era com não era canjiquinha. E com carne moída, que eu já fiz com linguiça calabresa. Mas fica bom também, pessoal. Ó. Pensa num prato gostoso. Ó. Coisa linda, ó. Muito gostoso. Pessoal, esse aí é nosso vídeo de hoje. Fica todos com Deus. Tenham uma boa tarde, uma boa noite, um bom dia. Não sei a hora que vocês vão ver. E agradeço, Pai. Agradeço todo mundo. Em nome do Senhor Jesus, pelas bênçãos. E agradeço todo mundo porque está assistindo, compartilhando, curtindo. Fica todos com Deus, em nome de Jesus. Falou, pessoal. Tchau.